vida permitam definir com clareza estratégias, imprimir um ritmo elevado de trabalho e obter resultados desta ação que coloquem Tavira nos mapas dos conselhos onde seja melhor viver, onde as outras pessoas têm a oportunidade de melhorar a sua vida e vivem sem medo de emitir opiniões ou ter posições antagónicas ou contrárias com o seu Presidente da Câmara. É isto que nós temos. Democracia! Queremos uma autarquia que seja rápida nas decisões municipais e que, pela sua competência, ajude a fomentar os negócios com decisões mais rápidas, mais eficientes, para que as pessoas e os empresários sintam que a autarquia está no lado, no seu lado, no lado do desenvolvimento e do progresso, aberto a novas ideias, projetos, coloquem este conselho como referência de destino turístico ou residencial para muitas pessoas que cá queiram estar. É isto que nós queremos, meus amigos, e é para isso que nós nos reunimos aqui hoje. Queremos que Tavira seja uma terra onde as respostas sociais sejam programadas para a necessidade da sua população, com equipamentos sociais para apoio às famílias que necessitam de respostas de creches e lares de idosos nas diversas freguesias e em quantidade suficiente que permita a inclusão social dos que mais precisam e apoie às famílias, aos familiares com crianças jovens. Para além disso, connosco na Câmara Municipal, faremos a avaliação e acompanhamento das condições de vida das pessoas. Iremos prestar apoio imediato às famílias mais carenciadas e encontrar soluções sociais que diminuam as dificuldades das mesmas. As pessoas não são números, meus caros. As pessoas não são qualquer coisa que vem desenhada em qualquer mapa feito em Excel com um conjunto de números. Não! As pessoas que têm realidades sociais precisam de ser acompanhadas, precisam de ser apoiadas. E para isso é que a Câmara serve também fazer o trabalho de avaliação, acompanhamento e políticas sociais ativas para todos. Proximidade é esse o nosso lema. Proximidade é esse o nosso lema. Câmara Municipal, a rede social será uma iniciativa de parceria, dinamizada, apoiada para enfrentar os casos concretos e planear uma atuação social coordenada em todo o Conselho. Em permanente articulação com as instituições de solidariedade social, que valorizamos e que daqui saúdo pelo grande trabalho que vem desenvolvendo todos os dias e comigo nos últimos anos tem desenvolvido todos os dias. Como vocês sabem, e como o Pedro Marques aqui também disse, que me deixou assim um bocado sem jeito. Essa é que é a realidade e é para aí que nós vamos. Sem exceções. Por isso, para nós, as pessoas estão em primeiro lugar. Não tenho nenhuma dúvida disso. A minha vida, nos últimos anos, desde que abandonei o Dr. Carlos Santos, com aquela triste mágoa, perdeu um advogado e ganhou alguma coisa em termos de gestão, as pessoas têm sido sempre no centro da política. E quem me conhece, meus caros, sabe perfeitamente, independentemente da condição social, independentemente da força política que apoio, tem sido um apoio para ajudar a desbloquear algumas situações. Essa é que é a realidade e isso toda a gente conhece. Tenho dito e questionado o porquê de querer sair da direção da Segurança Social e vir para a Presidência da Câmara Municipal. Pois o que me move, ou o que nos move com esta candidatura, é fazer mais alguma coisa por este Conselho. Atrair novos investimentos e criar postos de trabalho que tanta falta precisa. Ir por caminhos neste Conselho por onde ainda não se foi e que faltam ser trilhados. O nosso interesse é Tavira. E por Tavira daremos o melhor de nós e do nosso trabalho. Eu sou de Tavira. Foi nesta terra que andei na escola, que fui advogado, e é nesta terra que resido. É esta a minha terra, e tudo o digam de resto, é uma pura invenção para alguém mais afastado destas coisas. Sabe? Esta é a verdadeira minha terra, eu sou de Tavira, e esta é a realidade. Muito bem!